Olá, amigos do Esporte 10, sou o professor Calazans Camargo e trago para vocês notícias do esporte. Neste final de semana, foi inaugurado em Paraibuna um ginásio poliesportivo. Esteve lá o deputado Hélio Nishimoto, várias autoridades, um ginásio importante para aquela cidade. E o nome desse ginásio, Benedito Mário Calazans, Monsenhor Senador Benedito Mário Calazans, que é o padre Calazans de Paraibuna, que honrou São Paulo no Senado, em duas oportunidades eleito senador, deputado federal, um grande homem público que lutou pela juventude. Um nome de Paraibuna lançado aí para a política nacional que empresta agora o seu nome a esse ginásio poliesportivo recém-inaugurado em Paraibuna. E quem sabe em breve teremos lá uma competição judô, já que Paraibuna tem uma equipe de judô, inclusive filiada pela equipe Calazans Camargo, os atletas lá de Paraibuna. Grande abraço ao nosso amigo, aos amigos de Paraibuna. O judô também continuou com atividades e muitas atividades. Aconteceu em Mogi das Cruzes o Interregional, com a participação de mais de 400 atletas. Muitos resultados expressivos para o judô Delegacia Regional do Vale do Paraíba. Em Caraguá também ocorreu nesse último final de semana a primeira etapa do circuito Kimono Shihan de competições. É o nosso circuito regional de competições. A Taça Cidade de Caraguatatuba do judô. Grande abraço ao professor Arthur de Melo Reis Umbano. A equipe Calazans Camargo foi a campeã geral da competição, seguida aí pela ADPM, que é o Clube da Polícia Militar, Associação Hirakawa. Equipe Calazans Camargo campeã, Hirakawa segundo lugar, ADPM terceira colocada geral nessa importante competição que abre o circuito. Também a equipe de judô da Calazans Camargo participou de três competições com grande destaque. Em Mogi das Cruzes foi um ouro, duas pratas e três bronzes no Interregional. Destaque para Elisângela Nunes, que levou o bronze lutando numa categoria acima da sua idade. Ela é sub-21 júnior, lutou no sênior e foi terceira colocada. Já em Caraguá, a equipe Calazans Camargo fez 18 campeões, que lhe conferiu o título de campeã geral da nona taça cidade de Caraguatatuba do judô. E fechando em Itapira, no torneio da associação local, o Matheus Nolasco foi ouro e a Ana Clara foi prata. Grandes resultados para o judô de São José dos Campos. Já no rugby, pelo Super 8, o Campeonato Brasileiro de Rugby teve o clássico caipira. Jacareí Rugby contra o São José Rugby. Deu São José, que venceu por 32 a 24. Porém, com a derrota da equipe do Pasteurs, na rodada, os jacarés ainda se mantêm na liderança, com chance de jogar as quartas de finais em casa. Vamos torcer para as nossas equipes locais. E a Prefeitura de São José dos Campos realizou nesta semana, no dia 1º de setembro, é o dia do profissional de educação física, então durante toda a semana foram realizadas muitas atividades, palestras da Semana Municipal de Educação Física. A cerimônia de abertura foi presidida pelo nosso prefeito Felício Ramute. Estivemos lá presentes também, abrindo esse importante evento, pois qualificação é tudo. E parabéns aí os profissionais de carreira da Secretaria de Esportes comparecerem em massa nas palestras, os profissionais de educação física da iniciativa privada, também os estudantes de várias universidades de educação física presentes na Semana Municipal de Educação Física. Parabéns ao secretário Paulo Sávio e toda a sua equipe por esse grande evento.